Isto é assim, não estamos muito longe de uma outra vida. Não vamos voltar ao normal. Nada vai voltar ao normal. Nunca voltaremos ao normal. Porque é assim, algo que aconteceu e estamos a esperar muito tempo. Algo que temos que medir. E que ninguém estava a pensar. Ninguém estava a pensar de tudo do que está a decorrer. Que é o confinamento, sempre, sempre, isto é assim, sempre em prolongações não muito longas, mas é assim, confinamento, não confinamento, não interessa. O que estamos a viver é uma coisa, é algo de muito mais importante, que é a vida está a mudar, a sociedade está a mudar. Nós temos que fazer atenção, porque tudo está a mudar e vamos ter-nos que adaptar. É isso mesmo. Ter que nos adaptar. Estou triste e
triste. Estou